isso. Agora eu me dirijo a você, que está ansioso à espera do tão sonhado 14º salário. Nós sabemos que é um abono para ser pago por 2 anos. E o que estava pegando nesse processo de aprovação do 14º? Simplesmente a CCJ parou, lá não chegava, ou se tinha chegado não foi posto em votação. O que nós fizemos? Ontem fomos, eu, doutor Sandro, foi também o Felipe Brito, estivemos de noite ontem no Brasil. Nós conversamos com ele sobre essa pauta. E o que nós pedimos? Só para fechar, então, uma explicação importante. Ontem nós tivemos com o Omar Nascimento, que é o líder do União Brasil, e nessa reunião muito importante ele firmou conosco um compromisso. O próximo presidente da Comissão de Constituição e Justiça, ele virá do União Brasil. E o que o líder do partido falou? Assim que for empossado esse novo presidente, isso deve acontecer agora em abril, no máximo, ele falou, tem um compromisso com vocês de colocar para votação o 14º salário. Isso já nos deixa muito felizes, porque a gente não conseguiu fazer isso no ano passado. Então, com o novo presidente, União Brasil, através do seu líder, firmou um compromisso. Vai votar, sim, o 14º salário. E aí nós, mais uma vez, vamos trabalhar junto aos deputados federais que fazem parte da CCJ para que eles tenham uma atitude correta, que é votar e aprovar esse importante projeto para ele poder tramitar no Senado. Valeu, pessoal. A gente vai participar da manifestação. Um abraço. Até daqui a pouquinho. Tá. É isso aí, pessoal. Estão ouvindo a gente bem aí? Tá tudo bem? Tá, o retorno tá bom? Perfeito. Tranquilo, Felipe. Ontem foi maravilhosa, gente. Fez todo sentido, né, o Milton? Milton sabe que eu tentei cancelar essa viagem, mas tudo deu errado para eu não cancelar. E a gente conseguiu estar aqui, porque eu falei também assim, eu vou para Brasília, porque os deputados que vão estar lá é aqueles que não têm obrigação, porque está de maneira remota. Os que estão lá estão indo para trabalhar, estão indo para melhorar o Brasil. Antônio Furtado está aqui, o Ricardo Silva também. Então, pessoal, se a gente não faz essa mobilização, João, Milton, de continuar falando a favor do 14º salário, gente, simplesmente ia ser só mais um projeto que ia ser engavetado. E agora a gente conseguiu o apoio da maior bancada da Câmara dos Deputados. Isso é muito importante. Isso já é uma vitória muito grande. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. O nosso sonho está virando realidade. Pra quem chamava a gente de iludido, tá aí, o João, tá aí, Milton, a resposta. Vai ser votado, pessoal. Uma certeza a gente tem. Agora, o que ele foi feito, e vocês vão ver, ele chamou a atenção dos aposentados. Eu vou colocar em votação. Agora é com vocês. Vocês que têm que mobilizar. Vocês que têm que cobrar a nova formação da CCJ para ser votado, favorável. Porque se eles não entenderem a força dos aposentados, eles podem votar contra e colocar outro projeto com esse dinheiro. O que aconteceu aqui, que está sendo essa manifestação, foi exatamente isso. Já tinha um dinheiro separado para pagar eles e o dinheiro sumiu. Usaram o dinheiro, que já é lei do piso, e estão usando para outra coisa. Então, pessoal, tá achando que a luta é fácil? Não é fácil, não. É muito difícil. A gente está falando em mais de 70 bilhões de reais para destinar para outros assuntos que não sejam para aposentados. Não é qualquer um, não, pessoal. A luta é muito maior do que a gente está imaginando. A vitória já é muito grande. É que muita gente não entendeu ainda. Obrigado aí, gente. Felipe, tem uma pergunta para você. Essa luta, Felipe, daqui a pouco... Deixa eu fazer uma pergunta para você. Tem muita gente perguntando aqui se essa possível data aí da mudança de presidente da CCJ para começar a votar, para ser definido esse novo presidente, a gente já tem uma estimativa de tempo? 15 dias, 2 semanas. Até porque isso atrapalhou, esse trabalho remoto atrapalhou a formação das comissões. Não é só a CCJ, tem que indicar a comissão e os membros também, os novos membros da CCJ. Então, é indicação política, é indicação do partido. Então, a previsão que ele já deu é em torno aí de 15 dias. Tá? Mas tem que continuar pressionando, tem que continuar mobilizando para não deixar cair. Sabe por quê?
Aí monta, o João, monta a CCJ de novo, aí vem outras categorias, né? E passam na nossa frente, porque eles vão aqui na porta e vão pressionar. Por isso que a gente tem que manter a chama acesa, manter os nossos vídeos, cada vez intensificar cada vez mais. Quando estiver chegando perto, a gente precisa fazer mais vídeo, precisa compartilhar mais. Precisa, gente, olha só, tem 2.200 pessoas só nessa live, não pode. Cadê? Compartilhou? Traz mais gente. Porque o comentário aqui, João, era o seguinte: nossa, eu vi a live de vocês, tinha mais de 30 mil pessoas. Gente, é ano eleitoral, ajuda a gente a compartilhar. É, eu vejo muita gente, e chegou para eles aqui, tá, João? Milton, muita gente falando contra o 14º em canais de YouTube. Isso atrapalha a nossa luta, isso atrapalha demais, porque a gente sabe que não é interesse liberar o 14º salário. Se não tiver pressão, não vai acontecer. A gente precisa muito de vocês agora nessa luta. A gente está indo agora partir para o INSS para ter essa reunião, pessoal. Então, estou indo para lá, tá? Tem, Felipe. Boa sorte, Sandro. Deus abençoe vocês nessa corrida aí, nessa luta, nessa busca. E parabéns pelo trabalho de vocês aí em Brasília. Tenho certeza que a gente, unidos aí, juntos de coração, a gente vai vencer essa luta aí. Maravilha, Felipe. Consegue ouvir a gente ainda, Felipe? A gente tem que realmente manter o foco, tá? Eu sei que não está sendo fácil para muita gente que acompanha o trabalho. Eu já venho dizendo isso repetidas vezes, João. Muita gente vem se sentindo, de certa forma, cansado, mas a gente não pode desistir de uma luta que nos fez chegar onde chegamos, tá? Se o aposentado, se o pensionista, aquela pessoa que precisa de uma margem, ou até do próprio 14º salário, hoje todo mundo precisa, por razões óbvias.